Fala pessoal, bacana, beleza com vocês? Seu amigo Jair aqui de novo. Pessoal, mais um dia para nossa instalação de porcelanato aqui. Hoje a gente está na parte do nosso banheiro. Ontem mostrei vídeo, né, da instalação dessa parede, todos esses recortes, tudo que a gente fez aqui, desde o estudo e a preparação. E hoje é o dia de revestir este pilar aqui, ó. Difícil apontar o dedo nele. A gente vai fazer o revestimento dele todo em meia esquadria. Então vou estar mostrando alguns detalhes aqui importantes na hora de você começar a revestir um pilar, principalmente se for em meia esquadria. Não é só chegar e mandar peça e massa não, porque dá ruim. Você tem que se ater a alguns detalhes, beleza? Então, sabendo que esse vídeo vai ser top, finca o dedo nesse like, se inscreve nesse canal, ativa as notificações, depois você comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo, como que você faz para começar a instalação de porcelanato em meia esquadria nesse tipo de canto, nesse tipo de pilar, e o que você está achando da nossa saga aqui. Bora pro vídeo! Então, antes de eu começar a instalar, né, porcelanato no meu pilar aqui, primeira coisa eu vou fazer a conferência de nível ali, ó, para eu seguir o mesmo alinhamento da parte de baixo e o principal, fazer a conferência do prumo deste pilar. Como eu vou revestir ele aqui na minha esquadria, eu quero fazer o revestimento de todo o primeiro lado para depois vir fazendo do segundo e já dando acabamento na minha esquadria. Essa minha esquadria vai ser instalada usando argamassa e massa plástica nas junções. Então, coloquei o meu nível a laser aqui fazendo a conferência do prumo e deste lado de cá eu pude observar que ele tá até bacana, não tem diferença praticamente não. Então, se eu sair ali mais ou menos com um centímetro e meio para cada piso, eu posso subir ali tranquilo seguindo essa linha que vai dar boa. Agora vamos fazer a conferência do outro lado aqui, ó. Tentar mudar nosso nível para o lado de cá. Ver se eu consigo fazer um alinhamento dele aqui na mão aqui. Ó. Peguei o mais fechadinho aqui embaixo e agora vamos fazer a conferência. Aqui embaixo, pode observar que ele tá bem rentezinho com o revestimento. Porém, eu já tinha feito a conferência, né? Eu já sei. Aqui em cima, meu amigo, ele saiu. Ele tá saindo para fora o pilar. E tá saindo em média ali mais ou menos 1 centímetro. Então, o que que eu vou fazer para não para seguir quando eu for fazer a instalação desse porcelanato na lateral aqui, eu tenho que seguir esse prumo aqui. O que que eu vou ter de fazer então? Eu vou abrir o nível aqui embaixo, ó, faceando ele lá com a parte de cima. Beleza. E essa diferença aqui de baixo é onde que eu vou ter de começar engrossando as minhas peças de porcelanato. Então, a minha primeira começo de porcelanato aqui, ó, vai começar mais grossa. Talvez até 1 centímetro, né, que seja. Talvez eu comece aqui com a dupla camada e vou afinando ela, né, para eu ter esse ajuste, para ele chegar lá em cima aprumado. Aí sim a gente vai ter um acabamento bacana, beleza? Então a primeira coisa é fazer a conferência de prumo do seu pilar para saber como que você começa os seus acabamentos. Vamos lá.
Pessoal, a gente está finalizando hoje, né, o nosso dia por aqui. A gente começou a primeira parede aqui, começou pela parte de baixo. Eu fiz toda a medição, então saí com ela inteira lá. E deu um recorte até bacana, como ele é para baixo, vou deixar esse recorte para baixo aqui. É, essa parte que a gente está vendo aqui, ó, que eu não enxerguei o porcelanato até, o porcelanato não, o revestimento até na frente, é como eu falei, como é porta de vidro, então o que que você faz? Você vai pegar o centro dessa parte aqui, ó, e vai jogar 1 centímetro para dentro. Por quê? Vai vir um perfil aqui depois no centro da parede. Então quando é porta de vidro, vocês fazem isso aqui, ó, você acha o centro da soleira, né, da viga aqui, ó, da verga, e joga 1 centímetro para dentro. E é ali que a gente vai parar o nosso revestimento. Eu vou subir ele alinhadinho daqui para lá. Esse revestimento aqui é um revestimentinho, apesar de retificado, mais baratinho. Eu aumentei a juntinha espaçadora para 1,5, porque ele está bem desregular. Não está um revestimento bacana. Hoje a gente finalizou aqui a parte do revestimento do nosso pilar. Ficou bacana até em cima, revestimos ali a parte da janelinha também, ficou pronta. Então amanhã a gente vai começar agora nas partes boas. Boa nada, porque essa parede aqui vai dar trabalho. É, eu já estou tendo que fazer retífica para já estar regularizando essa diferença de esquadro do piso, mas vai dar certo. Amanhã a gente fecha essa parede aqui e já vamos partir para essa de cá. Essa de cá é a parede boa, né? A parede que tem mais recorte, a parede que a gente já começa a sofrer um pouco mais nela. Mas a gente não está aqui para escolher muita coisa não, né? Mas está saindo, está quase. Pessoal, então final de dia, mais um dia concluído, mais um vídeo editado e postado no canal. Amanhã a gente dá andamento nessa parte dessa parede aqui, eu estou só imaginando esse banheiro aqui no final, pessoal. Vai ser uma bancada linda demais nesse banheiro, uma bancada tipo modelo Porto Belo, sabe aquela que eu tenho na minha loja? Eu já fiz uns 2 passo a passo dela para o canal, só que totalmente no porcelanato Calacata. Vai ficar linda, ela vai ser de 1,20. O banheiro cabe uma bancada de 1,20 por 60, né? Provavelmente eu devo fazer uma bancada bem extravagante aqui, bem exagerada mesmo, né? Porque o cliente está sendo super bacana, então eu não vou economizar nessa parte não. Ela vai ter uma bancadinha por baixo, nicho papeleiro, nicho perfumeiro e aqui atrás aqui, ó, um super nicho no Calacata também para destacar nessa parede. Se não é inscrito nesse canal, se inscreva, finca o dedão nesse like, ativa as notificações, comenta aí embaixo o que você está achando, sugestões, o que você quer que eu faça no próximo vídeo, que talvez você ainda não viu fazendo ou explicando. Vamos para o próximo vídeo.